pessoal. A gente está hoje aqui no Morro da Aguada, onde a gente pega um teleférico para subir o morro. Aí nós temos aqui o Mirante Oceano, o Mirante Camboriú. Um passeio bem legal no meio da natureza, na estação do teleférico, que se chama Estação Mata Atlântica. Achei um lugarzinho aqui para poder tomar um cafezinho, uma aguinha. Um lugar bem bacana, com chocolates caseiros, com os de Gramado, até são de Gramado. E hoje eu vim a trabalho, Camboriú, e esse passeio aqui foi inesperado. Como eu estava aqui já, eu resolvi colocar esse passeio no canal para vocês darem uma curtida, porque o lugar vale muito a pena, ok? Acompanhe o vídeo aí. Hoje conhecendo a Barra Sul, em Balneário Camboriú, com uma banda de bondinho. Aí. Barra Sul, Camboriú. Olha o visual daqui de cima.
Agora estamos indo lá para a Praia das Laranjeiras, que é a última etapa do passeio. São Laranjeiras. Então, pessoal, a gente vai terminando o vídeo por aqui, com esse pôr do sol maravilhoso aqui em Balneário Camboriú. Depois de fazer esse passeio bacana pelo teleférico aqui na Barra Sul, e vou aproveitar para pedir: te inscreve no canal, compartilha nosso conteúdo, curte, dá o joinha ali, e se tu clicar no sininho, sempre que tiver um vídeo novo, tu vai ser notificado desse vídeo, ok? Participe, nosso canal precisa muito da sua ajuda. Abraço, valeu!